Já vai começar assim o vídeo? Já começou. Estamos aqui em mais uma feirinha, não aguento mais. Sim, tô assim, mal agradecida. Olha lá, eles. Ficou boa, hein, Lazy? Isso quem? É pré-treino, vai querer? Quer essa mais uma? Sim, eu queria provar essa de melancia. Melancia? Deve ser bom. Nosso pré-treino esquenta. Quer provar também? Você tem algum sem cafeína ou não? Sem cafeína. Esse aqui, a diferença é, esse não tem beta-alanina e esse que eu não tenho, não. Ele vai ter platinose. Ainda bem que peguei isso. Tem a creatina. A creatina, ela é com sabor, mas ela não gosta. Ah, vou provar a creatina, então, só pra não dizer que eu não provei. Então tem creatina com sabor aqui também. Obrigado. Você não quer participar da nossa ativação ali, ó? Como é que é isso aí? O touro mecânico, velho. Nossa, que vergonha. Bora? Ela em primeiro, então. Eu? Vamos? Lógico. Vamos lá? É assim, a gente vai formar a filinha daqui a pouco pra vocês participarem. Então a gente tem três prêmios muito bacana, só que vai depender do tempo que vocês ficarem ali no touro. Então a gente vai estar cronometrando e vai ter um narrador. Vocês Eita. Precisam falar qual é o nome de vocês e a cidade, vai ser muito legal. Vamos lá, então. Nossa, que vergonha. Eu só vou precisar que vocês tirem o sapato, por gentileza. Pode tá, tira o gastão. Bora? E a gente não faz por um brinde, né? Exato. Eu vou cronometrar o tempo, hein? Eu vou estar aqui. Tem que bater os tempos? Como é que é? É, tem que bater os tempos, ó. 10 segundos, 20 segundos e 30 segundos. É 10, 20 e 30. É. 30 segundos, você conhece a meta. 30 segundos. Eu acredito em vocês. Eu tenho certeza que vocês vão conseguir. Quem vai ser o primeiro? Tem que tirar o sapato e colocar aqui no cantinho, ó. Lá vai, meu mozinho. Beleza, beleza. Vamos começar então o nosso roteiro, amor. Aqui é o paulistano, a Bruna, que vem aqui com mais da Bruna. Juventude São Paulo, capital. Tá aí a Bruna. Vai na firme, Bruna. Siga lá. Entrou na roda, administrou, acompanhou. Vai na Bruna. E tá aí a salva de palmas pra Bruna. Tá acompanhando, tá bonito demais. Palmas pra Bruna! A descida foi bem violenta. A descida foi bem violenta, mas valeu. Cadê o cronômetro? 18 segundos. Faltou um pouco pra dois presentes. Faltou pouco. 2 segundos, Bruno, mas foi muito bem, gente. Ó, tá de parabéns, tá de parabéns. Bora lá agora? Eu acho que tem que dar 2 segundos de acréscimo pra Bruna. 2 segundos de acréscimo. E dar 1 segundo de prêmio pra ela. Pronto, qual é o seu nome? Henrique Merloto. Henrique Merloto vem de onde? São Paulo também? São Paulo. Henrique Merloto, tá tirando o sapato, vai tirar a meia. Vamos pra cima, Henrique. Vamos lá, Henrique Merloto, abriu a porteira. Foi embora, Henrique, vai lá. Toca, Alex. Abriu a porteira muito devagarzinho, viu? Põe pressão nesse touro aí, filho. Peço que o touro não comeu hoje. Dá uma proteína pra ele. Vai reiniciar o sistema. Bota pressão nesse touro, Henrique. Henrique Merloto vai continuar pra porteira. Viajou, foi embora, vai, Henrique. Vai passar vergonha, Henrique. Vai pro outro lado. Volta, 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 Henrique. Volta, Henrique. Meu Deus do céu. Pegou o touro. Segura, Henrique. Olha aí, boa, Henrique. Olha lá pra perna, vamos pôr o touro, Henrique. Pegou no touro. Antes não larga por nada. Tá cuidado com o carrapato. Vamos pra cima, Henrique. Olha aí, Henrique. O touro é bruto, o Henrique é mais bruto ainda. Olha aí, Henrique. Sensacional. Palmas pro Henrique. Henrique Merloto parou no gol. Henrique, tá igual o presente. É só vocês retirarem ali na lojinha agora. Obrigado. O Henrique ganhou. Parou nos 30? Parou nos 30, Henrique, também garrafa. Legal, nunca tinha feito isso aí. Você vai, mano? Garrafa que nem carrapato foi engraçado. Cuidado, não larga pra nada. Não larga, é, o negócio tava devagar, do nada começou muito forte. Olha, a lojinha aqui do lado pra vocês retirar os presentes. Ali? Só ir aqui. Obrigado. Já começamos estreando bem, você. Aí chegou na fila, não, hoje a gente não vai se humilhar, a gente vai fazer uma coisa de boa. Obrigado. Mostra pra eles. Uma barra. Whey folhas. Whey com chocolate, 6 gramas. Eu fiquei 10 segundos, né? E isso aqui. 20, 20, você ganhou 20. 20? E pré-treino. Agora o seu. Que fez jiu-jitsu no boi. Pré-treino. Wafer. E olha só, vamos provar isso aqui? Já tiramos fotinho com o Arnold, já viramos no touro mecânico, o que mais? Não,
degustação, vocês ganham um brinde aqui, tá? Agora dá pra gente se turmar com a galera alcoólica, né, mozinho? Fala aí. Vamos pegar o brinde ou não? Vamos pegar o brinde, ó. Tá muito louco, tá? Nossa famosa marmitinha aqui, ó. Da pausa. Arroz com ovo, amendoim e o suco de limão. Toma, Zico, pega um suquinho de limão. Que é isso? Você trouxe até pó, de onde veio isso? Magnésio. Menino, como é que você tem magnésio na bolsa? Magnésio. Olha aí, tá tudo... Eu não acredito que você tem esses músicos. Tira aqui, ó. Tira daqui da minha mochila, do meu bolso, o celular. Três repetições ganha um prêmio. O bicho veio prêmio? Com magnésio aqui. Dentro da mochila. Tá, você tem que fazer três, né? Tem quantos quilos aí? Sei lá. Ué, tá leve. Ah, faz um treino já aí, né? É o aquecimento pro treino que vai ter. Pantera Snake vai fazer bíceps. Olha lá. Fazer bíceps. Vai, eu fiz 10, tem que fazer mais. Nossa, que doido. 5, 6, 7, 8. Tem que ser mais de 10. 9, 10 em 4. Se você fizer mais. 11. Aí deixa ele aí. 12. Você cobra a oferta se ganhar? É que a pressão subiu. Assim, tu cobra a oferta? Não, tô de boa. E a mulher não vai tentar? Não, tá doido? Ah, vai lá, música. Não, não tô fazendo nada. Se ela fizer uma. Não! Quanto tem aí de peso, tá maluco? Não, não tá nem. Você vai conseguir outro. Não, nem a foto. Com uma mão. Com uma mão você consegue? Uma mão? Claro. Então vai lá, seu Pantera Snake. Precisa ser uma mão. É o desafio mais hardcore. Ele é o Pantera Snake. Mentira, você vai avacalhar, já ganhou prêmio. Já. Mas se fizer mais, ganhar mais prêmio? Sim. Então, faz mais três aí, vai. Não. Pô, se eu soubesse, vocês nunca tinham gastado em 10, né? É, não vai fazer de graça, né? Eu vou bater o recorde do Pantera Snake, é algo pessoal. Então tá bom, vai lá. Um. Dois. Mulher tinha que ser um pouquinho menos de peso, né? Então, antes a gente tirou algumas mulheres fazer, mas teve uma crossfiteira que fez. Ué, não tinha estrutura nem nada. Tipo,
com a moça assim, ela foi ali e fez... Ela faz. Chamou de sem estrutura. Desestruturada. Olha a música que eu ganhei. A melatonina que eu queria. Ah, viu o que você queria. Que legal. Tá precisando, né? Valeu a pena. É porque eu sou da performance, mas é... É boa, né? Ótimo. Deve ser mesmo. Pantera agora acordou, agora tá louco. Falando que agora eu fiz 16, né? Os caras não vão aceitar mesmo. Se pegar ali é pra fazer 20. Vai lá, Pantera Snake. 4. 5. 6. Pelo menos 10, vai. 7. 8. Nada, pouco. Ô Zico, deixa eu representar lá, vai. Ele é um. Desafio da Dark House? A Dark House aqui, pra ver se a gente ganha um folheto, né, alguma coisa. Mas como é que é esse desafio? Explica aí, pô. Então, aparentemente você tem que fazer com o peso do seu corpo os 4 exercícios, 15 repetições. Essas 4 máquinas aí, empurradas e puxadas. As 4 máquinas. Agora eu vou ter que me transformar no Merlot Saiyajin pra poder. Tigre branco. Tigre branco vai se transformar agora. Agora o bagulho vai ficar louco. Espero que você consiga. Agora estou de volta. Isso. Estou de volta, Pantera Snake. Agora o Tigre Branco voltou. Eu que estou com medo agora. Agora o bagulho ficou louco, rapaz. Ela se empolgou com a energia e vai também. Vai, Mozico. 1, 2, 3, 4. Respira. 5, 6, 7, 8. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, respira, 11, 12, 13, 14, 15, 11, lá em cima, moço, 12, 13, 14, segura, 15, boa. 10, 11, 12, 13, 14, 15. Já garantiu pra nós já. Aí você corta o dela e fala que foi nós que ganhou. É. Pô, é uma amostra de ébora, não é uma ébora inteira. Uma amostra de ébora, galera. A gente achou que era um pote de ébora. Pô, que tava aqui parindo. Mas era um pote, acabou. Vai, Pantera. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Três. 14. 15. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 9, tem mais, tem que descer mais aí. 11, 12, 13, 14, 15. Aí já é sacanagem. Eu acho que mereceu ali, pô. Ah, mereceu? O cara quase saiu do banco? O cara quase teve uma hérnia ali, bicho. Quase saiu. Valeu, do banco. Valeu. Aí, ó. Foi.
Só pela hernia que ele quase ganhou ali, acho que... Meu parceiro que é legal aí, ó. Oh. Passar o quê? Dois. Passar o quê? Três. 11. Tá quatro, bora. 12. Três, bora. 3. 14. Nossa, bora, bora, bora. Caralho. O que? 10% de BF? Por aí. Ah, é. Só massa muscular, cara. É. Pra fazer de boa. Se eu tivesse com 100 kg, mas com BF alto, daí eu colocava só 65. Como que você tá com BF baixo, pra ter massa muscular, colocar 75. E é grossa a barra, ó. A barra é grossa. Além dela ser grossa, ó. Ó. Ela roda, gira! Ela gira! Porra! Ô, você não foi lá no CT lá em Oliveira lá? Fazer Strongman? A gente foi, é. Fui. Você foi? Fui. Foi com você foi com o Ferrari? Isso. Até você fez o negócio lá do... Colocou o elmo na cabeça lá. Sim, pá. É. Você tava tá lá? Você tava aquele dia? Você fez também... Você fez, é... Luta de sistema junto com o mestre Gafa. Isso, gravei com ele. Acompanha você. Acompanha o meninão. Deu um trabalho da hora, cara. Já fiz de tudo já. Ó, até sumô o cara fez, velho. Isso. Foda a hora que colocou na sanguinha lá, velho. Ele competiu no sumô hoje. Sumô é foda, velho. Já chegou a fazer 300, Chico? 300? Chico? Eu não sei. Chico, Chico sim, é mas eu não. Foda, eu não cheguei a fazer 300 de uma vez, não. É foda. Nossa. E aí, vai fazendo ou vai? Ó, segura aí, vai. Tem pouca bateria. Não, não liga assim, não. Dá uma gastada. Quanto que você quer? 83. Não vai? É muito difícil. Nossa! Já fez pra você? Já gravou alguma coisa de braço de ferro? Não. Uma coisa que você deveria gravar. Grava com os caras do Brasil de Ferro, com treino de braço de ferro, cara, e vim pro Pão de Elite. Ah, você fica com o braço da porra. Entendeu? Só posso que tentar? Pode, pra deve. Ó. Vai colocar a mão, ó, se jogando um pouquinho pra trás. Pra quê? É dois pontos de apoio. Não é um ponto só, não é só a mão. É a mão e o outro é braço, forçando essa anilha aqui, ó. Ah. Só que assim, a partir do momento que você conseguiu, entre aspas, um travamento aqui, você trava, joga pra trás, mas daí você faz isso, ó. Você pega o seu quadril, ó, vou jogar meu quadril, ó. Joga o meu quadril pra trás, ele saiu do chão, eu jogo o quadril pra frente, ó. Atirar, tirou, foi de pé, volta. Olha isso. Não sei se vai dar, não. Vai dar sim. Só que eu peso 115, pra você tá mais difícil. Ó, é stiff, é stiff. Fica mais fechado. É stiff. Joga o joelho pra lateral. Isso. Como se fosse atrás de stones, lembra? Tomar pneu? Bora. Mostra o teu braço aqui, ó. Isso, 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 isso. Vai. Vai, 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 vai. Vai, vai. Sim, não. Você viu? Você viu o que dá? Você viu o que dá?
abrir, ó. Você pega aqui, ó, ele, ó, ele abre. Ele não é travado. E esse aqui não é de competição. O de competição, ele tem o rolamento na lateral, que é pra ficar mais louco ainda, pra rolar mais ainda. Não, cê... em competição, os caras que tiram 100 kg do chão com a Fat Grip de rolamento, os caras pesam 130, 140 kg, os caras são foda. E aí, galera do canal do Merloto, o que vocês estão achando do evento aqui, ó, tudo cheio, ó. Tá aparecendo o Braz aqui, o Braz Pico, o pessoal comprando roupa roubada, lá do Paraguai. Aí galera, o grande The Rock aqui. Fala gente, The Rock brasileiro, grande não, na medida certa da saúde. Em breve a gente vai marcar um treino, hein, The Rock? Em breve um treino no canal do Merloto. Todo dia tem treino, meu bem. Todo dia tem treino. Aqui, ó. E aí, grande, canal. Sai por aí, ó, sai por aí. Ele não tá mais aí. Não tá passando por aqui. Tá só na fila, aqui é a fila. Estraguei a foto de todo mundo agora.